Oi, minhas amigas lindas! Tudo bem com vocês, gente? Espero que vocês estejam bem, renovadas, revigoradas. Que hoje é dia de pesagem, gente. Diário de emagrecimento. Tô muito feliz hoje, é um dia muito importante pra mim. E eu vou contar pra vocês por quê, né? Vocês vão saber o peso e tudo mais. Amiga, tá chegando aqui no canal agora. Toda semana eu me peso. Tem aí o diário do emagrecimento, tá? Faço aí pertinho com vocês. Uma forma de incentivar vocês. E também me incentivar, né? Vem chegando mais. Se inscreve aqui no canal. Curte muito o vídeo, gente, me ajuda muito, tá? Por favor, curtem o vídeo que ajuda a engajar aí, tá bom, gente? Tô trazendo vídeo todos os dias, 6 horas da tarde. De vez em quando eu falto, sou humana, mas todos os dias, quase, eu tento trazer vídeo novo aqui pro canal. É, ué. Tá bom, gente? Só vamos embora pra mais um vídeo. Gostaram, gente, que eu tô de vinhetinha nova? Minha editora, Chay. Vou deixar a roupa dela aqui. Que edita meus vídeos. Obrigada, Chay. Vamos falar sobre o emagrecimento. Que é bom, né, gente? Sem enrolação, vamos ver quanto que eu perdi essa semana, gente? Essa semana... Ó, semana passada eu estava com 129,6. E essa semana eu estou com... 128,5. Gente, que felicidade. E assim, ai, Sabrina, perdeu 1,1 kg na semana. Pra mim foi muita coisa essa semana me surpreendeu. Acho que eu desinchei muito também, bebi bastante água essa semana. Então tudo isso influencia bastante. Então foi 1,1 kg da semana. Ai, gente, alegria, né, da gata. E melhor ainda, eu consegui vencer o reganho que eu tive de 14 kg. Consegui, gente, graças a Deus, Deus seja louvado. Eu consegui aí em 2 meses perder esses 14 quilos. 2 meses, pouquinho. Ai, gente, que alívio, sabe? Foi um alívio mesmo, assim. Ai, Sabrina, vai parar de fazer o diário de emagrecimento? Não. Mas foi um alívio ter perdido o reganho, né? Porque eu acho que o reganho ele mexeu muito com minha cabeça, meu psicológico, com tudo. E aí eu ter vencido essa parte, né? E agora seguir o processo de emagrecimento mais firme e forte do que nunca, que foi muito bom, né, gente? Eu tô muito feliz, muito contente. Essa semana eu fiquei uns dias mais off lá no Instagram e tudo mais. Eu tava bem pensativa, né, gente? Porque na vida a gente lê muita coisa, a gente vê muita coisa, enfim. E aí eu tava muito saturada emocionalmente. Aí eu dei uma sumidinha. E eu acho que isso foi bom, sabe, gente? Às vezes é bom a gente parar. E eu não falo só de mim do Instagram, não. Mas se você aí trabalha muito intensamente, às vezes é bom você parar, dar uma respirada, uma acalmada, que aí até o teu emagrecimento vai pra frente. Acho que eu tava tão estressada, no pico de estresse tão forte, que acho que fez muito bem pra mim também. Semana, tá? O que você fez? Vou contar pra vocês. Olha, essa semana, gente, foi sábado e domingo eu fiquei meio off lá do Instagram. Acho que na terça também eu fiquei off. Por que eu falo off, gente? Porque eu compartilho toda a minha rotina, né? O meu dia a dia. E aí nesses dias que eu fiquei off, eu consegui... Eu fiquei off mesmo, sabe, gente? Não peguei muito no celular, só vi coisas, filme, fiquei bem tranquila. Semana passada foi uma semana muito tranquila pra mim. Tipo, foi tipo umas férias que eu tirei pra eu descansar, sabe? Foi muito bom. Eu acho que eu desestressei. Gente, acho que o estresse ele também te deixa inchada. Aí durante a semana, o que eu comi, gente? É o mesmo de sempre. Tá? Iogurte natural, carne, salada e tudo mais. Sá, você fez refeição livre? Gente, eu fiz refeição livre ontem, no almoço aqui de casa, tá? Minha mãe fez arroz, carne, farofa, uma comida bem mineirinha, feijão, aí eu comi.
Moissá, mas é comida normal. Sim, mas eu comi um pouco a mais que eu compro, entende? Mas não fiquei, não comi de ficar cheio. Gente, uma meta que eu falo assim pro meu emagrecimento é que eu nunca mais quero comer pra ficar cheio, não fazer nada. Aqui em Minas a gente fala cheio, né? Então, nunca mais. Então, eu comi, me senti bem, parei na hora que eu tinha de parar. E foi isso, tá? O pessoal pergunta bastante, sabe? Você faz refeição livre? Você faz toda semana? Gente, eu tento fazer uma refeição livre toda semana. Óbvio, tem dias, gente. Tem dias não. Agora já faz uns dias que eu não faço nem refeição livre. Eu falo que é uma crise de compulsão alimentar. Porque eu não planejei aquela refeição. Eu não consegui falar não pra comida, enfim. E aí, quando eu não planejo, aí vai, ó, só vai descendo ladeira abaixo, né? Então, geralmente, eu faço só uma refeição livre, pensada, estudada, para que ocasião, que horas, horário, tudo isso, tá, gente? Tudo isso conta. E é muito bom, isso eu te recomendo também. Vai comer alguma coisa diferente? Se planeja. Tenta comer, geralmente, junto com outras pessoas, quando você vai sair. Porque quando a gente come sozinho em casa, gente, é o caminho perfeito, né? Com a compulsão alimentar daquilo. Então, não façam isso, tá, gente? Não façam isso, que vai dar tudo certo. O pessoal me pergunta também, questão de se eu sinto vontade de comer doce, como que é? E, gente, é óbvio que eu sinto. Tem dias que eu sinto muita, muita vontade. A gente que é mulher, a gente gosta mais, né? Aí o que eu faço? Como uma frutinha, um iogurte, uma coisinha assim, e assado, se dá certo também, tá? Geralmente é assim. Durante a semana eu fico mais tranquila, porque eu faço meu treino, eu faço a minha rotina, eu fico mais tranquila. O que pega mais mesmo é final de semana, tá? É aprender a lidar com esses momentos, tá, gente? Que a gente se pega ali querendo comer tudo, devorar. Que dá certo. É fácil, gente, não é? É muito lento um processo de emagrecimento, né? Legal seria se a gente fizesse uma semana e na outra semana acordasse com o corpo que a gente quisesse, né? Mas não, é bem assim. E a gente tem que cuidar muito disso, cuidar da nossa cabeça, para que tudo dê certo. Então sigam firmes no processo de emagrecimento de vocês. Não é fácil, tá, gente? Falar não. Mas uma coisa que, uma dica, assim, que eu dou pra vocês é: passou em frente a uma padaria, viu alguma coisa? Você vai falar assim, ó: só por hoje eu vou falar não. Só por hoje eu vou falar não. E é isso, você vai vivendo, né? Só por hoje você vai falar não, só por hoje, só por hoje. Quando vê, você acumulou aí 100 dias falando não, né? É óbvio que a gente não vai conseguir falar não pra tudo, gente. É óbvio que a gente não vai seguir perfeito pra tudo. Como eu falo pra vocês, o feito é melhor que o perfeito. Tropeçou no almoço, volta na janta, tropeçou na janta, volta no café da manhã e que vai dar tudo certo, tá bom, amigas? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá, gente? Seguimos firmes, fortes, resilientes aí no processo de emagrecimento, tá? Não esquece de curtir muito o vídeo, se inscrever aqui no canal e me seguir nas outras redes sociais, tá bom? Ó, beijo enorme pra vocês e até o próximo vídeo. Thank you.